Então vamos lá, né? Na aula anterior, não sei se vocês notaram, mas eu não criei sequência, né? Eu arrastei direto o vídeo para cá para a linha do tempo e ele criou a sequência de forma automatizada. Mas ele criou essa sequência com qual configuração? Baseada no arquivo que eu arrastei para lá. Então a sequência que foi feita, ela está aqui, ó. Vou com o botão direito sobre ela. Aqui nós vamos ter várias opções para poder recortar, duplicar, etc. Renomear ela. Ó. Então poderia ter colocado aqui sequência. Um ou sequência criada, etc. Depois a gente vai ver também sobre os nomes. Posso entrar com o botão direito dentro das propriedades dessa sequência e ver né, o que que ele padronizou para ela, o que, que ele colocou aqui ó, de forma padrão para ela. Então ele colocou as mesmas configurações que eu tenho no vídeo arrastado: ó. a resolução de 1280x720, né, 29,97 frames por segundo, 48. Né, 1000HZ, que é o áudio aqui em boa qualidade, estéreo. Né, isso aqui é uma das. Foi um vídeo que eu gravei com o celular. Né, eu tenho um, um celular. Até com configuração não muito boa. Mas ele grava aí com uma resolução até bacana. Então ele tem aqui uma resolução aí de 720. Que é uma resolução HD. Então é bem parecido com aquela sequência que nós havíamos criado em HD. Se você não quiser mais a sequência, seleciona ela, clica aqui no lixeiro, ó, ele vai excluir essa sequência e você pode então criar essa sequência né, através aqui do botão direito. Ó, você tem aqui novo compartilhamento, vou clicar nele, ele cria aqui uma pasta. Vamos colocar aqui o seguinte: imagens, vou fazer outros compartilhamentos aqui só para a gente poder organizar e depois a gente trabalha essa sequência: imagem, áudio e. Foi três coisas que eu... E vídeos. Pronto. E aí você arrasta o seguinte. Acabou criando aqui vídeos dentro de imagens. Eu posso clicar, segurar e arrastar para cima só para deslocar ele. Vou pegar a imagem, vou arrastar para dentro da pasta de imagens. Pronto. Vou pegar o áudio, arrastar para dentro do áudio e o vídeo para dentro de vídeo. Perfeito. Agora vamos fazer o seguinte. Eu já tenho os arquivos organizados. Aqui nós temos a opção de novo item. Ó, se eu clico em novo item, ele me dá a opção de criar né, uma nova sequência, por exemplo. E aí aquelas mesmas configurações. É a mesma que nós fizemos aqui. Ó, arquivo novo sequência. É a mesma coisa. Só que trabalhando direto com o painel de projeto. Então criando aqui uma nova sequência, eu até não tinha falado da diferença. Eu falei que nós temos dois HDs, nós temos esse AVC HD e temos aqui o HDV. Esse HDV ele era utilizado antigamente, né? Nós não estamos mais utilizando ele porque ele trabalha com faixas. Então ele ficou, ele caiu em desuso com essa nova estrutura aqui de HD, Mas a diferença é muito pouco, né? A diferença aqui, na verdade, é muito pouca mesmo. Os desenvolvedores aqui estão trabalhando mais em AVC HD e aqui você vai selecionar HD, Full HD ou, né? Aqui as opções que nós temos um pouquinho mais bem reproduzidas ainda que é esse 1.080i vamos trabalhar em p mesmo então vou selecionar aqui uma das sequências lembrando que se eu não seleciono uma sequência de acordo com os frames né tem como depois eu ajustar isso aí eu vou deixar aqui essa de 24 ok com essas configurações padrões aqui vou colocar o nome dela de sequência 1 tá aqui como sequência 3 vou colocar aqui sequência 1 e vou mandar dar ok ó. perfeito a sequência é criada quando eu arrastar o vídeo ainda vou ter aquele aquele alerta, né, vou arrastar para cá, ó. falando aqui que as configurações não estão adequadas. Eu posso manter com 25. Para falar a verdade, 25 para 29 não vai dar diferença nenhuma. Você pode rodar o vídeo aí, eu vou deixar manter. Pode rodar o vídeo lá várias e várias vezes, né, dentro aí do seu, do seu, abrindo esse vídeo com um reprodutor de vídeo. Pode vir aqui trabalhando ele com 25 aí rodar ele aqui no painel de sequência de programa aqui, ó. Você não vai conseguir ter visualizar diferença nenhuma. Então faz os testes de 25 para 29 não muda nada. Você pode manter ou pode é, fazer com que ele troque, né, para 29. Como que ele troca? Vou selecionar aqui de novo o vídeo, Está dando aqui um zoom. Vamos selecionar ele aqui na linha. Pega aqui a ferramenta de seleção. Ó, se ele tiver com a ferramenta de de zoom, depois eu vou falar mais sobre essas ferramentas. seleciona o vídeo e pressiona delete quando eu arrastar de novo ó, acabei dando muito zoom ali eu tenho a opção aqui então de alterar para configuração da sequência ou de manter, eu tinha mantido, né, eu vou alterar, então a minha sequência vai passar a ganhar as propriedades do vídeo. Isso aí tanto faz que a diferença vai ser bem pouco Então, as opções do nosso painel e de sequência né, básicas são essas aqui que nós vimos. Na próxima aula, nós vamos falar um pouquinho mais sobre o outro, mas a dinâmica é basicamente essa: você importa o projeto, dá um duplo clique para cima dele para mexer na origem dele aqui, definindo início e finalização. Vou falar. Arrasta esse projeto para a linha do tempo e visualiza o que está sendo editado aqui dentro do painel do programa.